No mês de agosto, o Google liberou uma nova versão do Android. Os modelos da linha Pixel foram os primeiros a receber a atualização. Mas aparelhos de outras marcas devem receber o update até o final do ano. O número de aparelhos da Samsung que receberão a atualização é maior do que o das outras marcas. Vamos à lista dos aparelhos da Samsung: Galaxy S22+, S22 Ultra, S22, S21 FE, S21 Ultra, S21+, S21, S20 Ultra, S20+, S20, S20 FE, S10 Lite, Galaxy Z Fold 2 5G, Z Flip, Z Flip 5G, Z Dobra 3 e Z Flip 3, Galaxy Note 20, Note 20 Ultra e Note 10 Lite, Galaxy A73, A53 5G, A33, A71 5G, A71, A51 5G, A51, A52, A52 5G, A52 S5G, A72, A-Quantum, Quantum 2, A12 Nacho, A32, A32 5G, A22, A22 5G, A23, A13, A03S, A03. Galaxy M42 5G, M12, M62, M22, M3, M32, M32 5G, M52 5G, M33 e M23. Galaxy Tab S8 Ultra, S8+, S8, S7+, S7, S7 FE, S6 5G, S6 Lite, A7 Lite e A8 10.5. E esse foi o vídeo de hoje. Se essa notícia foi útil para você, deixe o seu like e não se esqueça de se inscrever no canal Tecnodroid.